Tranquilo? Hoje eu vou ensinar para você uma técnica que não pode faltar no seu solo ou no seu improviso. Isso mesmo, é a técnica do ligado. Vou dar uma aula aqui explicando alguns elementos básicos, alguns exercícios simples que vão te ajudar bastante. Antes, eu gostaria que você se inscrevesse no canal, deixasse seu like, um comentário para dar alguma ideia para a gente gravar alguma coisa, alguma aula, e que vai ajudar bastante, beleza? Então, bora para a aula. Então, nós vamos aqui passar um pouco sobre o que é o ligado, como executá-lo. Vou passar aqui para você alguns exercícios que vão ajudar na sua força da mão esquerda, porque você vai usar essa técnica sem paletar ou sem atacar a nota. Isso dá um pouquinho de trabalho, sim, mas vai te dar uma fluência bem legal na mão esquerda. Se você nunca fez a técnica, você não conhece, os primeiros exercícios que eu vou dar para você vão ser essenciais para desenvolvimento. Você vai pegar aqueles exercícios 1, 2, 3, 4, que a gente aprende quando está começando a tocar. Você pode fazer em qualquer lugar do braço. Aqui eu fiz na primeira casa, mas vamos supor que vai ser aqui na quinta casa. Nós vamos trabalhar o ligado usando esse exercício como base, né? Primeiramente, você vai pegar, vamos supor, a primeira nota. Eu vou colocar na quinta casa, mas como eu disse, pode ser na primeira, na casa que você tiver mais à vontade aqui para fazer. Nós vamos, para início, paletar a primeira nota, ou seja, eu vou atacar a primeira nota. E a próxima nota eu vou usar a força do dedo, eu vou só martelar. E a próxima também vou fazer a mesma coisa, ó. Só na força do dedo. E assim a próxima também. Então eu paleto apenas a primeira e martelo, ou seja, com a força do dedo toco as outras notas. E assim eu faço o exercício todo. Exercício 1, 2, 3, 4, subindo e descendo, enfim. Sempre paletando a primeira. Isso vai te ajudar, para caso você nunca fez a técnica, não conhece, ou conhece e tem vontade de aprender. Se você já conhece isso, com certeza você já fez, já treinou desse tipo, né? Dessa maneira. Então você pode treinar assim, esse é um exercício simples, né? Mas que ajuda bastante. Percebam que eu paleto, eu ataco só a primeira nota, ó. Você pode trabalhar de maneira mais lenta, com metrônomo, enfim, para você evoluir, né? O próximo jeito de treinar essa técnica, nós vamos fazer o contrário. Você vai paletar começando com o dedinho aqui, ó. Você vai manter os dedos já pressionados aqui na corda que você está. E vamos fazer o ligado, vamos dizer assim, descendente, né, do agudo para o grave. Então, ou seja, nós vamos tocar
E vou tirando, daí eu vou dando uma puxada nas cordas. Mesma coisa, eu tô paletando a primeira e fazendo o restante com a força do dedo na mão esquerda. Simples, eu fiz aqui na quinta casa, mas igual como eu falei, pode ser na primeira, em qualquer lugar onde você achar mais confortável no início, depois você vai transpondo para outras regiões. São dois exercícios simples, mas que ajudam bastante. Treine devagar e vai acelerando aos poucos. No início do vídeo, eu fiz essa técnica usando em cima de uma escala. No caso, foi a escala de Dó maior, porque a harmonia se encontra na tonalidade de Dó maior. Os dois acordes da harmonia é Dó maior e Fá maior. Lá, eu peguei um trechinho da escala de Dó maior, por exemplo. Peguei as notas Mi, Fá e Sol. E trabalhei o ligado usando essas notas. Começando aqui na nota Sol, eu paletei a primeira e depois o resto foi só na força do dedo. Tá vendo? Eu pego, no caso aqui, em cima do acorde de Dó maior, que é a música lá no início, você pode usar na sua música, eu peguei o Sol, que é a quinta do Dó, o Mi, que é a terça, e o Fá é uma quarta, uma nota só de passagem. Então eu posso trabalhar isso em cima de qualquer acorde. Se eu pensar aqui, aqui é um Dó maior, se eu subo aqui um tom, vai ser em cima do Ré maior, subo mais um tom em cima do Mi maior. Então eu posso deslocar esse desenho aqui e fazer em outros acordes. Então ó, eu paleto a primeira, ou não paleto, preciso nem paletar na verdade. Né? Posso ir sem paletar, mas vamos paletar a primeira. Eu faço a paleta primeira e o resto eu vou na força do dedo. Ah, na verdade eu paletei novamente, né? Você pode andar o braço horizontalmente na escala toda, se você conhecer a escala. Enfim, você pode trabalhar a escala inteira, a escala que você conhecer. No caso, eu trabalhei a escala de Dó maior e você pode usar ela como exemplo. É, para trabalhar em cima de um acorde, lembre disso, você pega notas que fazem parte do acorde, se você não sabe a escala, por exemplo, você pode pegar três notas que combinem do acorde, né, que vão combinar em cima do acorde e fazer essa técnica. Eu começo da nota mais aguda, vou para mais grave, depois eu passo pela que está no meio, vamos dizer assim, e volto para mais aguda. Depois volto para que está no meio e para que está mais grave depois. Depois começo novamente. Posso usar isso na escala inteira, se eu subir a escala de Dó maior toda. Percebo que eu não estou paletando. Então eu usei a escala toda para poder fazer a técnica. Que eu creio que vai ajudar bastante ao seu desenvolvimento na composição ou mesmo improvisação, porque fica bem legal você trabalhar os ligados dos seus solos. Beleza?
Então, eu creio que tenha, espero que tenha ajudado você, que você possa estar treinando, treine devagar, comece devagar e vai acelerando aos poucos. Em breve você já vai estar fazendo grandes solos usando a técnica do ligado, beleza? Valeu!